Oi, gente! Começando mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou te ensinar a fazer um molho branco para comer junto com um macarrãozinho bem delícia. Mas é um molho branco diferente porque é um molho que não vai leite. Então, se você é intolerante ou se você é alérgico a leite, vem comigo aprender a fazer um molhinho bem gostoso. A primeira coisa que eu vou fazer é cozinhar o macarrão. Já coloquei a água ali para ferver. E eu vou cozinhar o macarrão, que é diferente. Mas você não precisa cozinhar o mesmo que eu, tá? Eu vou usar esse daqui, ele é branquinho assim, ó. Mas é macarrão de farinha de trigo normal. É, deixa eu ver se eu tenho uma embalagem dele fechada para mostrar para você. Olha, essa marca do macarrão que eu costumo usar. É, eu uso esse macarrão não tem nenhuma razão específica. É só porque ele vem nesse formato assim de rolinhos e é tipo a porção certa, sabe? Eu cozinho um negocinho desse e é a porção certa pra mim comer, porque eu moro sozinha, né? Então eu faço macarrão só pra mim. É, inclusive, nessa receita, eu vou te mostrar os ingredientes que eu vou usar e vou te mostrar o ponto que você tem que chegar com o molho. Mas eu não vou colocar quantidades aqui na descrição, nem em lugar nenhum. Por quê? Porque eu estou fazendo uma porção de molho individual, só pra mim. Posso até falar as quantidades que eu usei, daí você aumenta aí na sua casa. Mas é uma questão muito intuitiva, porque os temperos são a gosto e o ponto que vai ser dado é muito no olho, você vai chegando no ponto ali do jeito que você gostar. Então, se você precisa fazer mais. Vocês vão entender quando eu começar a fazer. Tô me enrolando pra explicar. Enfim, a água tá no fogo. Vou esperar ela ferver. Daí vou botar o macarrão e a gente volta pra ver o restante deste vídeo. Mas antes de eu te ensinar essa receita, deixa um like nesse vídeo e se inscreve nesse canal. Que eu sei que tem um monte de gente aí do outro lado que assiste meus vídeos e não tá inscrito aqui nesse canal. E isso não tá certo, não, tá? Não tá justo. Essa receita é só pra quem tá inscrito nesse canal. Então vai lá, se inscreve. Senão não vou deixar você assistir. Ó, gente, meu macarrão já tá cozido. Esse macarrão é bem branquinho, diferente dos macarrões comuns, né? E eu vou usar a mesma panela, tá até sujinha ali de macarrão, pra fazer o molho. Aí a primeira coisa que eu vou fazer aqui é bater nesse negocinho aqui, que é o primo pobre do Tupperware. Eu vou bater um alho, um dente de alho e um pouco de cebola. Essa proporção aqui é pro meu gosto. Se tu não gosta de cebola, bota só o alho. Se tu não gosta de alho, bota só a cebola. Pode amassar naqueles negocinhos de amassar também, não tem problema. Eu faço aqui porque é mais simples. E também porque eu já vou ter que usar esse negocinho aqui pra bater um brócolis que eu vou colocar junto nesse macarrão. Então, já ia sujar esse negócio mesmo. Então, já vou bater o alho e a cebola aqui mesmo. Olha só, deu tudo isso aqui de cebola e alho. Eu já vou refogar, vou botar um azeite aqui. Mas antes disso, eu tô dando uma ferventada nesse brócolis. Eu compro brócolis congelado, tá? Então eu dou só uma ferventada só pra quebrar o congelado, porque eu vou dar uma refogada nele aqui depois também. Então eu vou dar uma ferventada nele e passar ele aqui pro nosso negocinho aqui, não sei o nome. Mini processador, talvez. E deixar ele bem miudinho também.
É assim que ele fica, tá vendo? Bem miudinho. E daí eu vou juntar isso aqui. Eu vou primeiro refogar isso aqui. Depois eu vou juntar isso daqui e vou seguir com os próximos ingredientes. Eu coloquei mais ou menos uma colher de sopa de azeite aqui. E aí, gente, esse cheiro é o cheiro mais delicioso do mundo. Cheiro de comidinha de casa. Vou dourar um pouquinho e daí a gente já entra com o brócolis aqui. Eu usei mais ou menos uma colher de sopa de azeite para colocar aqui e umas quatro cabecinhas de brócolis, mas eu tô achando que foi muito brócolis, mas ok, vai ficar bom. Agora começa a parte do olhômetro. Fogo bem baixinho. A gente vai pegar uma colher rasa de farinha de trigo comum, sem fermento, branca, normal. Colocou, mexe tudo. A gente vai fazer uma espécie de uma farofinha aqui com esse brócolis e a farinha de trigo. É, poderia sim, ser sem o brócolis? Poderia. O processo é o mesmo, tá? Sem o brócolis, eu recomendo que você use o fouet para mexer. Com o brócolis, fica um pouquinho mais difícil, porque o brócolis entra tudo no meio dos arinhos do fouet. Eu coloquei uma colher, né, de sopa de farinha. Eu vou colocar mais uma, mas é bem rasinha, tá? Ó, não é nada muito cheio, não. Espalha bem assim. E daí mexe. Aqui também, nesse ponto, eu vou colocar o sal, que é para essa brócolis soltar um pouquinho de água. Eu tenho essa colherzinha que ela mede 1 grama de sal, mas sal é a gosto. E daí, agora vem a parte que você tem que prestar muita atenção no que você tá fazendo. Porque vai ser a parte que a gente vai colocar a água e pode ser aqui em pelote. Fogo muito, muito baixinho, tá? E eu vou usar a água que eu usei no cozimento do brócolis. Tá até sujinha lá dentro, ó. É, só que ela já deu uma esfriada, tá? Porque se a água estiver fervendo, é perigoso empelotar. A gente coloca bem pouquinho e já mexe. Porque essa água vai começar a dissolver a farinha que tá aqui envolvida. Mais um pouquinho. E não pode parar de mexer, tá? Nesse ponto não pode parar de mexer, senão vai ficar aqueles gruminhos de farinha que a gente não quer. Pra mim, que tô fazendo pra uma pessoa só, vai mais ou menos um copo de água. Se você aí estiver fazendo para mais pessoas, você aumenta essa quantidade. E aí, agora aqui a gente fica mexendo sem parar até ele engrossar na textura que a gente quer que o molho fique. O meu molho já chegou na textura que eu queria, que é essa textura que faz um caminhozinho aqui. É a textura que eu acho gostosa, mas aí também, se você gosta mais líquido, pode deixar. Se gosta mais grossinho também. Enfim, eu vou finalizar com um pouquinho de pimenta do reino. E eu vou colocar também um pouquinho de noz moscada. Eu prefiro colocar a noz moscada ralada na hora. Porém, eu tenho um pouquinho aqui, bem pouquinho junto no meu potinho. Daqui já tá moída, eu vou usar ela. E aí também tudo pitadinha, tudo a gosto. Se você gosta mais apimentado, põe mais pimenta. Se você gosta bastante de noz moscada, põe mais. E é isso. O molho está pronto. Agora vamos servir. Assim ficou meu macarrãozinho, tá? Aqui ele já tá super finalizado. Se você gostar, pode colocar um pouquinho de levedura nutricional aqui por cima, para dar um gostinho de queijo.
Se você quiser colocar um queijinho ralado também, fica à vontade, mas aí ela perde o benefício de ser zero lactose, né? Enfim, vai ao seu gosto, mas só assim já está uma delícia e eu vou comer o meu assim. Se você for intolerante a glúten, quiser fazer esse mesmo molho numa receita sem glúten, dá para fazer com a farinha de arroz. Sim, a textura fica igual. Só que eu acho que o sabor da farinha de arroz é muito marcante. Então, para mim, eu não acho gostoso. Acho que fica mais gostoso com a farinha de trigo mesmo. E me desculpa, mas eu ainda não sei uma receita que dê para fazer vegana e com farinha sem glúten. Assim que eu descobrir, trarei para este canal. E é isso. Esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se você fizer na sua casa, me conta. Eu quero saber o que você achou, tá bom? Eu vou deixar aqui na próxima tela um outro vídeo que eu sei que você vai gostar. Então assiste. E não se esquece de deixar o seu like, de se inscrever neste canal, todas aquelas coisas que você já sabe do lado daí. Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau.